Thimble hungry? Are you just a hungry little puggy? Are you hungry? Do you want some food? Do you want some dinner? Yeah, is Rainbow a hungry girl? Yeah.
Azirina, que bonito! Azirina, brincadeira! Vai brincar sozinha? Hã? Tu gosta de uma bola? Dora. Vai, vamos? Vai, tira. Vai. Tem domínio todo na bola. Mais do que muito jogador de futebol. Vai, tira. Aí, Julião. Já comprou. Aqui na folha. Como a Cissa não tem. Jogador. Né, Cissa? É, Cissa. Vamos jogar. Oh, hey, Sophie, you want to come up? What? Do you want to come up? Are you chomping at me? Do you want to come up on the bed? I gotta get ready for work! Want your supper?
Do you want your supper? よし。O que você está comendo, Jack? Está comendo o quê? Jack?
Jack? O que que você está comendo, Jack? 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 O que você está comendo, Jack? Jack? Me dá esse pau. Me dá esse pau agora. Me dá esse pau. Me dá. Me dá. So good. You little munchy munchers. Thank you.